No vídeo de hoje eu vou mostrar para você quais são todos os meus cartões de crédito e qual é o limite total que eu tenho, porque aqui no canal a gente faz bastante vídeo sobre como aumentar o seu limite, como ser aprovado os cartões de crédito, e eu quero mostrar para vocês que realmente essas dicas funcionam para mim. Eu tenho um limite bacana em todos os cartões, e fora que eu tenho bastante cartões, inclusive até irei fazer alguns cancelamentos e também fazer um ranking do mais baixo pro mais alto e comentar também quais que eu vou tirar da minha carteira, né? Porque se você tem acompanhado os últimos vídeos do canal, você tem visto que eu tô fazendo diversos cancelamentos. Eu cancelei o BTG, cancelei o Banco Pan e vou cancelar mais alguns. Então fica comigo até o final do vídeo para você saber quais são todos os meus cartões e o meu limite total. Se você caiu de paraquedas aqui, seja muito bem-vindo ao canal Cotema Life. Eu sou o Célio e junto com o João aqui a gente fala sobre cartões de crédito, contas digitais e formas de você ganhar dinheiro com o seu cartão. Então se você curte esse assunto, já se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo que acontece. E também dê uma olhadãozinha na descrição, que lá eu coloco indicação de aplicativo de pagamento e de cartões de crédito. E se você for aprovado em algum cartão de crédito pelo link da descrição, comenta aí qual cartão de crédito você foi aprovado e qual o limite, né? Pra galera ver que os links estão aprovando legal. Galera, eu fiz uma lista aqui com todos os cartões e eu vou falar pra vocês. Então, olha lá. O cartão de crédito com o meu menor limite, inclusive eu só não cancelei ele ainda porque ele faz parte do Itaú, que é o IT. E bom, o IT me liberou um limite de apenas R$390. Mas o que eu gosto do IT é que assim, quando você faz um pagamento de um cartão do Itaú pelo IT, na hora já abate. Então ainda é uma coisa que eu acho bacana. E também o cartão do IT, pelo que eu vi, o limite lá chega até R$10.000. E ele é Platinum, como vocês podem ver. Então eu só não cancelei esse cartão e nem vou cancelar por causa dessa versão, porque ela é Visa Platinum e Visa Platinum tem bastante benefício interessante até. E por isso que eu não vou cancelar ele, mas é o cartão que menos me deu limite. O segundo é o BMG, que me deu um limite de R$460, é um limite bem baixo, mas é um cartão com cashback, ele não tá aqui comigo, mas é um cartão interessante até, eu utilizo ele, eu só tenho que pagar mais algumas parcelas, mas é bem provável que esse cartão eu irei cancelar, porque não tem muita vantagem. E em terceiro lugar é o PicPay, deixa eu pegar o PicPay aqui, é o cartão do PicPay. Eu vou cancelar ele porque eu fiz um vídeo falando bem sobre isso, mas é que ele não tem tanta vantagem e o limite é baixo. Então, é por isso que eu vou estar cancelando ele, mas é uma opção que eu tenho. O limite do meu PicPay é de R$500. E em quarto lugar, o cartão Melius, ele me deu um limite de R$1.130, só que esse cartão aqui, como agora eu tô com cartões melhores, daqui eu vou deixar na gaveta, porque eu vou esperar que meu limite aqui suba. Se o limite aqui subir, eu volto a utilizar ele, senão eu vou deixar ele na gaveta, ele vence, deixa eu ver quando... Esse cartão aqui vence em 2027, então se o limite não subir, eu vou deixar ele vencer e não vou mais utilizar, porque não tá valendo mais a pena pra mim. Em quinto lugar, o cartão do Banco Inter. Eu tenho um limite de R$2.100 do Banco Inter. Esse cartão aqui, eu até assinei aquele Duo Gourmet pra pegar o cartão Leque, porque eu pensei que se eu pedisse o Duo Gourmet, o meu limite ia aumentar bastante, e não foi isso que aconteceu, mas é um cartão de crédito bom até, eu tenho 1% de cashback. É interessante até ele. Em sexto lugar, a gente tem o Digio. O Digio me liberou 2.250 de limite quando eu pedi ele. E eu tenho ele vai fazer quase 2 anos e até agora o meu limite tá em 2.250. E eu só não cancelo ele porque toda vez que eu faço uma indicação do Digio, eu ganho 15 conto. E como eu tenho bastante inscritos aqui no canal que solicitam o Digio pelo meu link, eu sempre tô ganhando dinheiro. Então por isso que eu não vou cancelar ele, porque como eu ganho dinheiro com ele, eu vou mantendo ele, né? Enquanto tiver caindo indicação, enquanto ele pagar a indicação, eu vou manter ele. Próximo, a gente tem o Nubank. E bom, o Nubank, galera, isso daqui é uma longa história, cara. Porque assim, o Nubank foi o segundo cartão de crédito que foi aprovado. O Banco Inter foi o primeiro. E ele me liberou R$400 quando eu pedi. Depois foi pra 850, 1150. Aí o último aumento dele foi de 2300. Que foi bem depois que eu assinei o Rewards, né? Inclusive tem alguns vídeos aqui do João falando sobre o Rewards. Mas ele é um cartão de crédito que, tipo assim, ele tem bastante vantagem interessante. Esse daqui é Mastercard Platinum. Mas eu vou deixar ele na gaveta, sabe? Eu vou parar de usar ele e vou só parar de usar mesmo. Porque cancelar, eu não vou cancelar, né? Porque se eu for fazer uma compra parcelada, se eu antecipar o ganho de desconto, ele tem algumas vantagens interessantes até, né? Mas no conto eu acho ela a conta digital mais prática do mercado. E em próximo a gente tem o Itaú Click. Eu tenho um limite de R$3.946 no Itaú Click. Esse cartão aqui, pô, tenho certeza que em pouco tempo vou pegar um cartão top do Itaú justamente por conta desse cartão. Porque esse daqui, quando eu solicitei ele, ele veio com um limite de R$2.646. Aí eu já tive um aumento de 52% de limite, que ele tá em quase R$4.000. Então eu acredito que em pouco tempo meu limite vai voltar a subir novamente. E em próximo a gente tem o meu cartão do Banco do Brasil. Esse aqui é o Petrobras, mas eu tenho o Saraiva também. O limite no Banco do Brasil, ele é compartilhado. Então se você tem dois cartões, independente de qual cartão você utilizar, o limite é compartilhado entre eles dois, né, diferente de outros bancos. O meu limite é de 6.000
579 reais de limite. É um limite interessante até, digamos assim, e bem provável que ele vai voltar a subir depois. E fora que quando eu pedi, o limite veio em apenas R$1.500. Agora ele já está em R$6.579. E próximo a gente tem o Trig. E bom, o Trig, ele cobra bastante anuidade. A anuidade do Trig é R$13,90. Só que ele me liberou um limite de R$7.400. Então é um limite bem interessante e dá para ganhar bastante dinheiro com ele, né? Fazendo algumas operações de milhas ou comprando produtos para revenda mesmo. É um cartão bem interessante. E em terceiro lugar, dos mais altos no caso, né? É o cartão Willbank. E o cartão Willbank eu tenho ele faz tempo, desde quando ele era antigo meu Pag. Então, eu lembro que quando eu tive o meu Pag, o limite era 1.300, eu pedi o Will, ficou 1.300, né? Depois juntou os limites, né? Eu fiquei com limite de 2.600. Aí ele teve um aumento ano passado, acho que foi em novembro do ano passado, ele foi pra 8.600. Só que depois disso ele não aumentou mais, e bem provável que nem vai subir mais, porque direto eu peço o limite, mesmo assim ele não tá subindo. E agora, em segundo lugar, a gente tem o C6 Bank. O C6 Bank me deu um limite de 12.900, era o meu maior limite até então, né, até o Santander subir bacana. Esse daqui é um cartão que eu gosto bastante, ele tem uma pontuação legal, me dá 4 acessos à sala VIP por ano, e eu gosto bastante de utilizar ele. Esse daqui eu ganhei um ano de isenção na anuidade, e bem provável que após passar esse um ano eu vou continuar usando ele, porque os benefícios valem muito a pena. E fora que se meu limite subir mais um pouquinho, eu vou conseguir zerar a anuidade todo mês, né? Eu só preciso gastar 8 mil por fatura pra isso. E em primeiríssimo lugar, é esse cartão de crédito aqui, o Santander Smiles. E cara, esse cartão aqui, eu tô impressionado com ele, porque eu tenho ele há menos de 4 meses. Eu pedi ele quando eu tava no Rio de Janeiro, em agosto. Ele veio com um limite de 1.430, e eu tinha solicitado também o SX. Só que o SX eu já cancelei, porque o SX é bem vagabundo, vocês sabem como que ele é. Aí, o que aconteceu? Esses dias eu acordei, aí eu vi uma mensagem no celular falando que o meu limite do Santander foi pra 17.500 reais. Então esse é o maior limite dos cartões de crédito até então. Então, totalizando, galera, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu tenho 13 cartões de crédito ativo e um limite total de 66.055 reais. Então é um limite interessante, tem alguns cartões bons, mas eu tô em busca de cartões melhores. Me diz aí, qual cartão de crédito da lista você tem? Você tem todos também, assim como eu? É colecionador de cartão ou falta algum? Então, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por assistir até aqui. Tamo junto e é só o começo.